Olha só, já começa aqui o engarrafamento, galera, logo do início já, cara. Então vai estar bem movimentado. A previsão que nós está para chegar lá é por volta de 8 horas da noite, mas pelo visto a gente vai chegar até um pouquinho atrasado, né, galera? Porque o movimento tá muito grande, né? É isso aí, galera, sejam todos bem-vindos a mais um gameplay maroto aqui no canal Matrix. Bom, galera, estamos trazendo para vocês mais uma simulação ao extremo. Beleza, galera? Estamos em peso com simulação ao extremo, galera, que a demanda de ônibus está muito grande, galera. Aliás, não só de ônibus, mas sim de passageiros com essa saída de férias, né, galera? Então os ônibus costumam sair da rodoviária muito cheia. Hoje a gente está trabalhando, galera, na aviação Pássaro Marrom. Estamos aqui com esse G7-1200, fechou? Ônibus rodoviário, galera. Vamos estar saindo de Taubaté com destino a Três Corações. Ao longo da viagem, nós vamos estar fazendo apenas uma parada, galera. Aí vai estar saindo daqui às 3h20, que está previsto para a gente estar saindo. Beleza? Então, galera, eu espero que vocês curtam mais um videozinho maroto. Curtindo, deixa aquele likezinho, compartilha com seus amigos e tamo junto. Se caso você quiser fazer algum pedido também, galera, segue nós lá no nosso Instagram, beleza? Que lá você pode estar fazendo um pedido seu aí, fechou? Então vamos estar falando aqui com os passageiros, galera, já pra gente poder estar saindo, pra gente não se atrasar, né, cara? Porque a rodovia, galera, tá muito movimentada, galera, tem muito carro, muita gente indo viajar. Então já viu como é que está, né? Então vamos estar falando aqui com os passageiros. Boa tarde, seus passageiros. Meu nome é Cauã. Sou motorista, vai guiar vocês até a cidade de Três Corações. Vamos estar fazendo uma parada ao longo da viagem. E está previsto para a gente estar chegando lá por volta de 8 horas da noite. Isso vai depender muito do trânsito. Então conto com o apoio de todos vocês e estar utilizando o cinto de segurança. Mais uma vez, a Pássaro Marrom agradece pela preferência de todos os senhores. Qualquer coisinha é só dar um toque aqui na cabine. E a temperatura dentro do ônibus vai ficar em 22 graus. Lembrando que a poltrona de vocês possui tomadas USB, se caso vocês quiserem carregar o celular. E a senha também é Pássaro Marrom 1234. Vocês podem estar conectando na rede e estar assistindo o filme maroto que a Pássaro Marrom disponibiliza para vocês dentro do ônibus. Então, desejo a todos vocês uma excelente viagem e que Deus nos acompanhe. Então, vamos estar conferindo aqui, galera. Nosso ônibus vai sair bem cheio, como vocês podem ver. Estamos jogando aqui no mapa do EAA, galera. Esse aqui é EAA Truque, beleza? Esse mapa aqui é totalmente gratuito e o ônibus é pago. Como vocês podem ver, esse aqui não tem apoio para as pernas, galera. É um ônibus executivo, tá? Então não tem apoio aqui para as pernas, mas tem tomada USB e também tem Wi-Fi dentro do ônibus aí. Então não é aquele ônibus que você vai ver, nossa, que ônibus confortável e tal. Mas é um busão bem legal, galera. Vamos estar saindo aí, então. Cidadezinha de Taubaté, galera, que fica aí no interior de São Paulo, fica bem próxima aqui a Aparecida, cara. Em Aparecida tá muito cheio lá em Aparecida, viu, galera? Tem muita gente que tá visitando, cara. Olha o movimento que já tá aqui, galera, na saída. Os caras deixam nós passar aqui, que é brincadeira, viu? Valeu! Olha só, já começa aqui o engarrafamento, galera, logo do início já, cara. Então vai estar bem movimentado. A previsão que nós está para chegar lá é por volta de 8 horas da noite, mas pelo visto a gente vai chegar até um pouquinho atrasado, né, galera? Porque o movimento está muito grande, né? Thank you.
Olha aí, galera, engarrafamento na saída da cidade, cara. A gente vai pegar aqui um pedaço da Dutra. A gente pega um pedacinho dela. O destino aí é Três Corações. Três Corações é pra quem tá indo pra Minas Gerais. Eu acho que já faz território ali de Minas, né? Minas Gerais aí. E o nosso ônibus não quer sair. O que aconteceu com o nosso busão? Aí, agora foi. Olha aqui a luz. Caraca, galera, pensei que o ônibus já ia deixando o ônibus na mão ali, hein, cara. Já pensou? Quando tá começo assim de férias, galera, é tudo movimentado, é correria, cara. A gente acaba ficando doido, meu. Não só os passageiros, mas nós como motorista, cara. O negócio é bem corrido pra nós também. Estamos passando agora pro território de São José dos Campos, já deixando um grande abraço pra galera de São José também aí, que eu vi que tem inscrito que mora, falou Matrix, eu sou de São José, então já vai um forte abraço aí do mano Matrix aí, beleza? Tudo de bom pra vocês aí, galera, tamo junto, hein? Se eu não me engano, galera, aqui a gente já começa a pegar a 381, né? A Fernão Dias, se eu não me engano, cara. Não, jovem, vai entrando aí, meu filho. Se ele esperar os caras terminar de passar, vai ser difícil de ele deixar nós entrar aqui, viu, cara? Que é muito carro, cara. Movimenta aí. Agora dá pra ir, ó. Vamos embora. Oh, meu Deus do céu. Esses caras também, eu vou falar uma coisa, viu, galera? Acho que o carro quebrou bem na nossa frente, cara. Vou dar uma rezinha aqui, galera. Aí, agora foi. Vamos jogar aqui, porque senão, olha só, ainda triscou no carro ainda, galera. Isso é louco. Teve que sair ali, meu, que pelo amor de Deus também. Acho que ninguém viu, né, galera? Foi só uma pelicada ali só. Tá com cara de chuva, hein? Será que vai chover?
Ponte da represa Atibaia, parece. Não deu pra ler ali direito, cara. Lugarzinho bonito, né, galera? Eu acho que aqui nem a Fernão Dias, não, hein? 381 desse jeito? Não tinha visto desse jeito, não. Às vezes deve ser também, né? O sol indo-se embora, galera. Daqui a pouco aí, agora começou a esfriar aqui em São Paulo, né, cara? Na região aí, em Minas Gerais também. Tá bem frio, galera. Então já viu. Estão passando agora pelo território de Atibaia. Bragança Paulista também estamos passando. A gente vai fazer uma parada logo à frente, galera. Já estamos se aproximando da primeira parada já. Vai ser aqui em Bragança Paulista mesmo, mas vai ser no grau de Bragança, né? Tá faltando aqui 500 quilômetros, galera, se a gente fosse indo até Minas Gerais, né, Belo Horizonte. Só que como a gente não tá indo até Belo Horizonte, a gente tá indo só até Três Corações, que fica quase na metade do caminho de quem sai de São Paulo também, né? Só que a gente saiu de Taubaté, que fica mais próximo, porque interligando de Minas até Belo Horizonte é uma viagem bem cabulosa, né, galera? Mas caso vocês quiserem uma viagem como essa, saindo de Belo Horizonte com destino a São Paulo, ou de São Paulo para Belo Horizonte, deixa aqui nos comentários o que vocês acham de a gente fazer essa viagem. Mas é uma viagem bem grande, viu, galera? Já vou falando aí, dá em torno de quase uma hora de viagem aqui, cara. Vamos fazer aqui a primeira parada, então? Tem bastante ônibus da Cometa aqui parado, hein, galera?
É isso aí, galera. Fazendo aqui a primeira parada, então. Parada de 20 minutos. Tranquilo, já avisamos aí. Vamos comer nós também, né, galera? Que a gente precisa lanchar um pouco, né? Prontinho, galera. Já estamos aqui de barriga cheia. Fizemos uma paradinha de 20 minutos aí. Agora a gente já pode estar saindo. Parece que os ônibus da Cometa, o intervalo deles era de 30 minutos. Chegaram junto com nós. Então vamos estar saindo aí. Nossa, galera, como vocês podem ver lá atrás, você viu o trânsito que tá, cara? Nossa, é carro demais, velho, viajando, meu. Tem muito carro aqui na Fernão Dias, cara. Olha aí o perigo, aí já começa o trânsito, né, galera? Obras na pista. Então tem que tomar bastante cuidado nesse trecho aqui, cara. Só essa empresa ali, galera, não deu pra ver direito qual que era aquela empresa, mas deve ser um turismo, né? Já achei que era Salutares. Eu falei, caraca, Salutares mais estranho essa daí, que eu não tinha visto dessa pintura.
que horas são. Agora são 7 horas e 38 minutos, galera. Eita, nossa senhora, cara. Ninguém viu isso aí, velho. Não olhe o celular enquanto estiver viajando, galera. Mas aquela ali veio um pedaço de árvores aqui praticamente na rodovia, cara. Não sei nem o que aconteceu ali. Mas agora são 7h38, galera. Então, provavelmente por causa do trânsito aí, o engarrafamento que a gente pegou um pouquinho na saída de Taubaté, né? A gente vai acabar chegando um pouquinho até atrasado. Mas a gente fez uma parada de 20 minutos. Até que a gente também, tipo, saímos no horário da parada, né? Que se a gente tivesse atrasado um pouquinho mais, a gente ia chegar um pouquinho mais tarde ainda, cara. Até 9 horas da noite, pra estar chegando em Três Corações, né? Tá vendo o pedágio agora, galera? É também uma das coisas que eu também não me toquei, cara. Que a gente não passou em pedágio, né? Olha só a quantidade que a gente andou, galera. A gente andou pra chuchu, cara. E a gente não passou em pedágio. E eu acho que era pra gente ter ficado na direita ali, pra ir sem parar, né? Moscamos, hein, galera? Caraca, nós entrou aqui, galera, no pedágio pra pagar, cara, é complicado. Galera, caso você quiser participar também do nosso Discord, galera, a gente criou um Discord aqui, beleza? Aonde que eu faço gravações, galera, eu tô fazendo direto aí, eu tô utilizando o Discord. Se você quiser participar em alguma gameplay, beleza? Segue nós no nosso Discord aí, o link está aqui na descrição do vídeo. Se caso você quiser tirar alguma dúvida, beleza? Fazer algum pedido aí, beleza? Segue nós no nosso Discord aí, fechou? Saindo ali da Fernão Dias, então, galera, a gente já tá chegando aqui em Três Corações, já estamos se aproximando. A gente já tá no território de Três Corações aí já. Agora vamos ver aqui, ó. A gente tá chegando, galera, agora são 8 horas e 18 minutos. Até que a gente tá no, assim, um atraso, mas um atraso tranquilo, né, galera? Não é aquele atraso assim que fala, nossa, quanto atraso e tal, entendeu? Então a gente tá mais tranquilo no horário, né? A gente vai chegar lá 8h30. Então a gente vai estar com meia hora de atraso aí. Chegando aqui em Três Corações agora. Se não tiver trânsito aqui também, né? Não tem como de notar.
Galera, eu espero então, galera, que vocês curtiram essa gameplay, galera. Vocês podem estar assistindo até o final também, beleza? Se vocês quiserem ver mais vídeos como esse, galera, a gente também saltando na sequência aí. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam aí, o que a gente pode estar trazendo de novidade também pro canal, galera. O que a gente pode estar mudando na nossa simulação também nessa época de férias aí, né? Que é bem movimentado também aqui nas estradas. Deixa aqui o tráfego em 10 para ficar uma simulação bem mais tranquila para vocês. E isso tudo, galera, que a gente saiu de uma região aonde que não é tão movimentada ali como o Taubaté. Mas a Dutra, né, já viu. Se a gente tivesse vindo até São Paulo, passado por dentro de São Paulo e tal, feito alguma viagem nesse destino assim e tal, aí vocês iam ver, galera, o que é trânsito, cara. Só pra gente passar daquele pedaço ali, ia ser bem complicado. Imagina se a gente fizesse uma viagem de São Paulo a Belo Horizonte, por exemplo. A gente ia chegar lá muito tarde, hein, galera. A gente ia chegar na madrugada, aliás, né. Vamos tá ligando aqui a luz do ônibus. Os passageiros já tá se levantando aí, né. É isso aí, galera. Então espero que vocês curtiram mais o videozinho maroto, galera. Se vocês curtiram, deixa aquele joinha maroto. Beleza? Segue nós lá no nosso Instagram. Até um próximo vídeo. Tudo de bom pra vocês. É nóis, galera. Tamo junto, é nóis. Forte abraço.